Só em tempo de teste. Chegará um que puxa o peito, vê a propriedade em desfazer desse e caída de suas riquezas. Quem como eu já conheceu a fazenda Souradinho, com largas águas, pasto perene e rebanho avantajado, presentemente chega pisando em mágoa. Bote preço nessa geringonça, seu Padilha. Estou carecendo de um espalhador de fumaça desse para espantar os mosquitos. Coronel Ponciano, prazer em revê-lo. Prazer é meu, meus amigos. E dele não abro mão nem por todo o dinheiro do governo. Vamos entrando, seu Juquinho. Não tem cachorro, seu Padilha. Não leve a mal eu estar em roupas de rotina. Soubesse a receber visitas tão galhardosas. Tinha envergado farda oficial e mandado embonecrar o sobradinho do telhado às cacimbas. Coronel, eu venho em missão de muito cuidado, de nem saber como começar. Comece pelos introdutórios, siga pelos entretantos e termine nos concluídos. Eu trouxe este aviso para o senhor. O Tribunal de Justiça do Estado vai julgar amanhã o seu pedido de manutenção de posse da fazenda. A causa é ingrata. Peço um acordo, coronel. Nem meio acordo. Quero o que é meu integral. Mas o senhor hipotecou seus bens e eles foram rematados pela parte contrária, coronel. Sacana nenhum vai botar as patas em terras de minha herança. Com sua licença, eu trouxe aqui uns guardados de joia para o senhor fundir na guerra dos compromissos. Ah, era de muita satisfação, coronel, não rejeitar. Obrigado pela garantia de amizade, compadre. Mas pode guardar seus ouros e pratas. Ao inverso do que os senhores pensam, agora que tudo se resolve. Tem para mais de 4 anos que eu espero por esse dia. A bem dizer, sou o Ponciano de Azeredo Furtado, coronel de patente, do que tenho honra e faço alarde. Sou nascido e criado na fazenda Sobradinho, regalia que herdei do meu avô Simeão, junto com a barba e a mania de falar alto. Sou um homem de gado e pasto. Vivo quieto, feliz na minha invernada do Sobradinho. Motivo de vir à cidade hoje é só esse, de responder a uma convocação a mim dirigida nos seguintes dizeres da lei e da pragmática. O Tribunal de Justiça do Estado julgará no dia 12 de agosto do presente ano a ação de manutenção de posse pedida pelo coronel Ponciano de Azeredo Furtado, ex-proprietário da fazenda Sobradinho, contra o senhor Pernambuco Nogueira, atual detentor da hipoteca da mesma fazenda. O que digo em minha defesa, não temam desse sentenciamento, é que esta hipoteca perde todo o seu valor legal diante de pretéritas circunstâncias. Meu caro coronel Ponciano, a hipoteca que tem em minhas mãos está lavrada e rubricada por sua pessoa, na forma da lei. Nada do que está nesse processo tem valia. A lei foi feita para manter a ordem e o entendimento entre os homens e perde valência no caso presente. Porque Pernambuco Nogueira não faz parte da espécie humana, pertencendo de fato à raça dos lobisomens. Esse homem é maluco, é cismático das ideias. Se os senhores tiverem a paciência de ouvir as minhas considerações, prometo demonstrar em poucas horas o que levei a vida inteira para descobrir. Este sujeito, que agora se apresenta em formato de gente, é um lobisomem vingancista de grande jurisprudência. Eu protesto! Isso é ridículo. Recuso-me a ficar aqui escutando os despautérios e insanidades de um coronel da roça. Mas vai ouvir isso cego sem retirar a pontinha dos paus da cadeira toda a minha ponderação.
Hoje os senhores assistirão de arquibancada ao combate final entre Ponciano de Azeredo Furtado, coronel por merecimento e direito de herança, e Pernambuco Nogueira, lobisomem ativo da raça dos castanhos. E para que tomem conhecimento de todas as batalhas que nós dois já travamos, peço licença para desfiar o rosário de nossa história. Eu era um menino de 5 anos quando Nogueira veio ao mundo. E assim que ele fez 3 meses e nascido, começaram as minhas desgraças. A primeira e a maior delas me foi relatada por meu avô. Sua mãe foi pro céu, meu filho. Ela agora virou Nossa Senhora. Mas ela está aqui nessa medalha que é para lhe proteger. Pela primeira vez vi o velho Simeão se abaixar. Pela primeira vez eu vi lágrimas nos seus olhos. Os anos de pequenice passamos juntos e com as mesmas regalias no debaixo do capotão de meu avô. Eu era filho dos donos da fazenda e Nogueira dos empregados. Na juventude, nos apaixonamos da mesma forma, ao mesmo tempo e pela mesma pessoa. Ponciano! Ponciano! Venha cá conhecer a sua prima Esmeraldina. Foi num voar de beija-flor que vislumbrei a prima Esmeraldina no formato de uma menina vistosa. Flor no cabelo e livro debaixo do braço. A prima Esmeraldina, em segmento mar, que eu conheci na sua companhia, foram os dois grandes alumbramentos da minha vida. Correspondeu à minha simpatia e, consequentemente, sem que eu soubesse, aumentava o ódio de Nogueira pela minha pessoa. E tanto cresceu que ganhou a forma de um cachorrão de mais de 20 palmos de pelo e raiva que adveio no soflagrante. Manobra pronta e destemida, ali se encerrava minha carreira de gente. Era uma sexta-feira, dia de lobisomem. Aquele cachorrão tinha sido a primeira metamorfose de Pernambuco Nogueira, iniciando o fardo que vai persegui-lo a vida inteira. É normal que a imaginação assombrável de um jovem rapaz transforme um cachorro selvático num lobisomem. Mas essa ideia se torna estrambótica quando esse rapaz já é um homem feito. É a sina dessas feras. É da cartilha dos lobisomens. Ao padecer do primeiro mal do amor não correspondido, o predestinado se transfigura num bicho grande. E foi isso que sucedeu com Nogueira quando ficou sabedor da estima que me dedicava Esmeraldina. Estamos em pleno século XX. A humanidade inventou o telégrafo, o aeroplano, a eletricidade, mas parece que nada disso chegou ao Sobradinho e o coronel Ponciano ainda vive na Idade das Trevas. Ao inverso disso, meus senhores, eu enxergo muito bem. E quem vive nas trevas é essa criatura infernal. Mas, atrasmente, ninguém era sabedor de seu destino empesteado. E meu avô foi criando nós dois como Abel e Caim, chocando em nossa própria casa o ovo da cobra. Quero ver os dois na cidade ganhando instrução.
Ponciano, por seu natural portentoso, vai para a profissão das armas. Nogueira, mais Franzino e Cismareto vai ser bacharel de direito. O tempo passava e o que eu menos fazia era aparecer na escola militar. Em 10 anos de estudo, não ultrapassei a patente de alferes. Fiquei mais conhecido pela minha atuação nas serenatas e farriagens da cidade. Fiz grandes progressos no terreno da velhacaria. Colei grau em assuntos de rabo de saco. Belo quadro de protuberância, minha senhora. Se cai entre esses morundus, não me encontram mais nem com reza ou busca do governo. Foi de subitão que dei baixa nesse viver descuidoso. Andava com juízo abrindo falência nas pernonas do povo da ribalta quando Nogueira, no porte de Urubu, trouxe a notícia nefasta. Uma lástima, uma devastação de saudade. Morte muito sentida, sim, senhor. De verter muita lágrima, sim, senhor. Era o pai do meu pai. Como se fosse meu pai duas vezes. Absolve questus, domini animi famitui, simião deseredo furtado, inter sanctus revelectus tuus, resultatus espíritu, per Cristo, amém. Um dia tão sentido, um sol tão brilhoso. Parece até sem vergonhismo da natureza. E mais sem vergonhista foi a alegria que senti quando avistei a prima Esmeraldina, crescida no tamanho e nas suas variadas belezas. Oh. Não se desespere, Ponciano. Quando Deus fecha uma porta, sempre abre uma janela. A sua presença já é esta fresta de luz que ele me concede, prima Esmeraldina. Repare essas horas que existem os parentes. Eu não sei se ele se lembrava ainda de mim, mas eu gostava muito de seu avô. De certo houvera de lembrar, prima. De certeza. Testamento de Simeão de Azeredo Furtado. Em 15 eu, de dezembro de 1800. Simeão de Azeredo Furtado, redigi esse testamento para deixar expressa a minha vontade sobre a distribuição dos bens que possuí em vida. Sendo atestadamente verdadeiro que me encontro em plena posse de minhas faculdades mentais, fica assim estabelecido que os meus bens móveis e imóveis serão legados ao meu neto Ponciano de Azeredo Furtado, que fica, portanto, nomeado meu herdeiro universal. Parabéns, seu Ponciano. Parabéns, primo. Inveja é fruta amargosa que se engole sem mastigar. Foi o que fez Nogueira, acumulando a desfeita de meu avô para mais tarde ruminar suas maldades. Você agora vai comer. Não carece sofrer também de fome. Um café com bolacha, só para desanuviar a cabeça. Não, senhor. Mandei fazer tudo o que o primo gosta. Seu lugar agora é na cabeceira. Pronto para as mandâncias. Você tem que estar forte para enfrentar as obrigações. É muita providência, muita responsabilidade. O primo já tem o levantamento da propriedade? São 3 mil hectares de terra, primo, de ponta a ponta. Mais casa grande, vila de morador, capelinha. E os bichos? Gado dá um trabalhão danado. 12 mil cabeças, só naquele tempo que eu saí para estudar. Agora, quem sabe, quase outro tanto. Mais um dinheiro forro no banco da província para administrar. Sem falar no comando da casa. Mas isso a sua noiva há de cuidar? Noiva nenhuma, primo. Vivo de sozinho no mundo. Mas para um sujeitão que nem o primo, talhado em formato de palmeira, o que não falta é moça querendo casar. Mas só uma delas tem o meu bem querer.
Desde que eu era bem novo, até hoje em dia. Toda vez que olho para ela, meu coração entra em desgoverno. Em cambalhota de bater forte na parede dos peitos. Então o primo já está decidido. Mas, na verdade, ela ainda não sabe. Eu nunca tive coragem de me declarar. Pois devia. Você tem tudo para fazer uma mulher feliz. Eu não sei rasgar cedo em conversa de moça. Na hora H, engasgos reprimidos no meu peito, desvio do assunto. Não consigo pegá-lo na parte central. Mas eu aposto que ela já até desconfia. Mulher tem tino para essas coisas. Passado o luto é só dar a decisão. Arrematar o laço do pedido. Enquanto isso, o primo toma pé nos negócios. O que o sobradinho precisa é da sua mão. Firme, forte. Sua mão vai ser pouco. O sobradinho está à míngua. Ponciano, eu somei para mais de 50 contos de dívida. Vamos ter que lançar a mão das reservas do banco. Não, não há mais numerário. As contas estão no vermelho. Hein? Vendemos uns 100 bois, Nogueira. E com menos de um ano, repomos a baixa na criação. Não, o gado também está muito decaído. Uma praga de carbúnculo dizimou o rebanho. Não convém abrir mão de nem mais uma cabeça, hein? Mas e o roçado? A colheita de feijão dá pelo menos para tapar metade. Não, nem metade da metade. Nesses derradeiros anos, muita terra de plantio foi invadida pelos vizinhos da fazenda. Olha aqui. Bando de mau caráter. Se aproveitaram da velhice do meu avô. De onde vêm esses confetes? E que perfume é esse? Então não precisa dizer mais nada. O senhor andou em casa de vadiagem. Bem que me avisaram da sua fama de galante. Tu no falatório. Arruma a cara de quem levantou tal disparate. E eu dando ouvido às suas confidências, me comovendo com a sua jura. Prima, por Deus, me escute. Adeus, seu Ponciano. Não estou para ser desfeitada por suas mentiras. Sentimento de moça arranha mais fácil do que chão encerado. Não consegui refrear meu instinto mulherista e, por causa disso, fui privado da afeição da prima. O luto pelo meu avô se fechou mais ainda com este amor perdido. Por uma braçada de semanas, não fui mais homem de nada. Andei extraviado, longe de minha pessoa, fora do meu natural alegroso. Era um penar sem jeito, um sofrimento sem fim. Nada delia minha mágoa. Ninguém desbastava a tristura que minava meu íntimo. Seu Ponciano, seu Ponciano. Uma comitiva garbosa veio da cidade e pede conferência oficial com a sua pessoa. Não estou para a política, seu Ju. O caso é, meu patrão, que juntamente com a fazenda, o senhor herda de seu avô a patente de coronel. Coronel? E para saudá-lo neste momento insigne e inconsútil, peço emprestadas as palavras com que Marco Antônio, nas escadarias do Senado Romano, louvou o imperador assassinado. Este é um César. Como ele, outro haverá? Discurso de muita instrução, de muita labuta de letra. Sim, senhor. Agora a casa tem um chefe. O coronel Ponciano vai assumir nos conformes sua posição de mando. Nogueira, eu quero que você dê conhecimento aos ladrões que andam invadindo as minhas terras de que vamos abrir questão nos tribunais. A demanda é justa, coronel. A lei está do seu lado. E se quiser, ainda dentro suas leis pela terra dos outros. Eu sou lá homem disso, Nogueira. Quero só o que é meu. Vamos botar tudo no papo dos céus para servir de cartilha essa nação de safados. De gado é que eu pouco alcançava. Mas nunca que dei o braço a torcer desse desconhecimento pra não dar passo de fraco aos meus comandados. Coronel Ponciano, parece plantar passo novo. Execução, então, seu Juca. Com a capim, o senhor conselha? Ah, isso fica na dependência dos tipos que o senhor tem. Ah, tem todo tipo, meu patrão. É só o senhor dizer a marca. Quero o melhor, seu Juca. Ah, bom.
O senhor sabe como é que é nesses assuntos de capim, né? Ih, cada um dá uma opinião. E qual é a sua? O senhor me desculpe, patrão, mas eu confio mais no seu tirocínio. O senhor tem mais cabeça, mais deliberação. Ora, seu Juca, nenhum capim se iguala ao capim... Rabo de arara! Rabo de arara? O senhor não conhece? Não, não conheço o senhor. Nunca escutei falar. Pois devia, seu compadre. É o pasto mais corriqueiro do Piauí. Ah, pois é o que eu sempre digo, hein? A gente só aprende as coisas com quem tem instrução. É pena que não tem essa raça de capim por aqui. Na falta dele, é bem dizer qualquer outro certo. Sonha. Fechar meus olhos para entrar no mar dos seres. O mar são horizontes, montes por detrás de montes, longe e depois. Logo na hora do proveito que fui acordar. Mal vê, coronel. O que houve, hein? Tem formiga quente na cama de vocês? Ah, um motivo é o outro. Do maior embaraço. E que motivo é esse, compadre? Pra me tirar do sono? É a notícia de um lobisomem que veio assombrar os pastos. Lobisomem? Notícia certificada? Oh, sem desmentimento possível. É um tal de abrir e fechar a porteira sem mão de gente nenhuma. Cachorro entronchado pelos cantos em arrepio de medo. Ainda agora, tem um condomínio da roda, despedaçado. Me arrodeia esse minudência, seu Juca! E entre no mérito da demanda. Bom, o caso é que a camperada se armou em batalhão e veio em conferência solicitar o seu comando militar na guerra imediata ao Malassombro. E eu vou municiar a sua espingarda de fogo central. Vocês estão cientes do perigo que é uma quizila com lobisomem sem devido preparo para tal pendência? Ciente, consciente, coronel. Mas quando eu afirmei que o senhor comandava a pendência, teve gente até que sentiu pena do bicho. Pra sua pessoa, isso é peripécia à toa. Essa noite mesmo, o bicho vai estar liquidado. Mas que diabo de tumulto é esse? Não posso me ausentar, que vocês já vêm trazer preocupação pro patrão de vocês. É o coronel Ponciano partindo em combate contra um lobisomem. Mas que lobisomem, coisa nenhuma. São crendices desse porvinho ignorante, seu Ponciano. Acabo de chegar de viagem e não vi lobisomem nenhum. Veja lá, hein, seu Juca. Não vai me tirar de casa pra um rebate falso de lobisomem. Não se preocupe, patrão. É coisa garantida. Viva o coronel Ponciano de Direito Furtado! Viva! É o que digo, de ponta a ponta de 100 léguas, só tem o senhor capacitado a dar providência ao lobisomem que sentou praça nas terras do Major Vadelli. Ah, nas terras do Major? Foi lá que o cachorrão plantou suas maldades. Seu Juquinha! Já não está mais presente quem mandou pedir notícias do lobisomem. Como assim, coronel? Não posso deslustrar minha patente de coronel levando a guerra aos pastos do Major Badejo dos Santos, um parceiro de armas, muito capaz de tomar a providência como afronta ao seu galão. Mas, coronel... Graças a Deus, o senhor recobrou o juízo. É da pragmática militar, seu Nogueira. É dos regulamentos da guerra, seu Juquinha. O lobisomem presente é da alçada do Major Badejo dos Santos. Dele... e de mais ninguém. Sabedor dessa impedição, o monstro só praticava seus ataques fora de minhas terras. Deu lobisomem no sítio de Joguinho do Poço. Compadre, teu água só de escutar o urro do monstro. Onde é que já se viu palhaçada mais vistosa?
É no que dá não ter preparo de guerra. Um milho verde, uma partida de farinha. Uma caça fresca, nunca que ninguém traz. Vocês só vêm à Casa Grande pra trazer abortismos. Não custava verificar, Nogueira. Mas, sendo em terras de uma joba dessa, me encontro amarrado tal qualmente manejado. Daí em diante, não tive mais sossego. Uma viração de leve trás com assunto de assombração deu de correr entre o pasto e a varanda do sobradinho. Então, seu Ju, eu soube que o senhor tomou encargo de dar acabamento ao lobisomem. Ah, mas o senhor tá caçoando porque sabe que eu sou despreparado de coragem, né? Tô doido que o monstro ataque no sobradinho pra poder topar essa briga. Se entro nessa encrenca, lobisomem é bicho de um tiro só. Diz que ele anda por aqui enquanto está em seu formato de homem. Aqui na fazenda? Quem houvera de ser? Que mal responda. Diz que é seu Nogueira. Você está variando. Não sabe que Nogueira é cria do sobradinho? Sim, senhor. Ele, mas as sete irmãs mais velhas. Mãe dele é Sinha Francisquinha, também me ama de leite. E o pai José Feijó, que era padrinho dela. Pois então, a origem de Nogueira é toda conhecida. E aponta justamente para uma descendência lobisômica. O pai dele, padrinho da mãe. E o senhor Nogueira é o oitavo irmão de uma fieira de sete meninas. Tudo isso junto é sinal de lobisomem presumível. Nogueira é das adjacentes da família. Por via dele ser, a bem dizer, seu contraparente, é que ando dizendo que o patrão não declara guerra aos comungados. Caluniações, seu Juca. Todos sabem que o motivo de força maior é que eu não posso passar por cima da competência do Major Badejo, atacando um monstro nas terras dele. Mas pode expulsar seu Nogueira da fazenda. Mas se ele não for o lobisomem, eu vou estar sendo injustiçoso. Mas e se for, ele vai estar atacando amanhã na lua cheia. Melhor prevenir do que remediar. Digo o quê, seu Juca? Pegue logo pelo central do assunto, patrão. Nogueira, como é do conhecimento de todos, inclusivamente do seu próprio, o senhor é um lobisomem. E por isso está demitido. Nogueira, como é do conhecimento de todos, inclusivamente do seu próprio... O sobradinho tem muitos empregados e a situação financeira da fazenda... Parece que está melhorando. Veja essa declaração lavrada na justiça. Os vizinhos vão ter que devolver as terras que roubaram do seu avô. Então você já está liberado para deixar esses ermos e cuidar de sua vida. Não, senhor. Vamos entrar com mais demandas para nos vingar dos agravos. Quero estraçalhar essa canalha. Bebeu o sangue dessa camarilha de gatunos. Calma, homem. Não gaste vela com um defunto ruim. Você não vai enferrujar um futuro brilhante aqui no sobradinho. Mas quem sou eu, coronel? Um agregado pobre, um deserdado da sorte. Agora que a herança está em ordem e que a propriedade está defendida, você vai receber um dote a modo de partir para a capital. Não querem, irmão meu, se sacrificando por mim. Eu não posso aceitar. É claro que pode. Não, eu não devo aceitar. É claro que deve. Mas eu não quero. Se não aceitar, me ofende. E se me ofender, parte do mesmo jeito. Melhor sair nos préstimos acordados que nas ofensas expulsórias. Com essa artimanha habilidosa, a bem dizer, obriguei Nogueira a deixar o sobradinho. Expulsei o danoso para as lonjuras da capital. Já vão três luas cheias desde a partida do Nogueira, hein? Pelo visto, havia mesmo coincidência entre ele e o lobisomem. O senhor devia ter liquidado de vez com o condenado. Se tivesse ele em formato de monstro, eu enforcava o vivente com estes dedos de torniquete em volta da gargantilha, que é onde eu gosto de segurar essa qualidade de assombração. Mas assim, personagem de gente, meu coração amolengou. Ah, isso são manhas e manias de lobisomem. É uma raça de muito recurso de ideia e maldade na cabeça.
Este não assombra mais o seu Juca. Agora pode vir outro. Nunca toque essas penitências das trevas. Lobisomem, se quiser que apareça, libero minha mão de pilão lá no fofo da barriga dele. Patrão, deixe de lado, povo da noite. Saiba, seu Juca, que até assombração pede licença pra trafegar em minha casa. Recuamos em ordem até o porão, como rezam as leis da guerra. Sabedor de que existia arte militar por trás das paredes do sobradinho, o monstro terminaria fugindo para evitar o afrontamento. E no abrir do café, soltei as jararacas e caninanas do meu ódio no lombo de todo mundo. Que raça de gente é essa que come do meu feijão e bebe da minha água? Enfrento eu 10 praças de lobisomem e ninguém pra dizer: Coronel, estou aqui! Deixar um cristão como eu, beijado de responsabilidade, de sozinho nas garras do monstro. Não fosse eu, um homem calejado, entendido em traição de lobisomem, nunca que eu poderia garantir a segurança do sobradinho. E o senhor, seu Juca, além de me estovar no combate ao monstro, ainda me fez cometer a maior das injustiças como Nogueira. A bem dizer, meu irmão, expulsado dessa casa, que nem um cachorro vira-lata, por causa de seus cochichos. Quem sabe não é outro esse lobisomem que apareceu, hein, seu Ponciano? E de onde vem tanto lobisomem, seu Juca? Desse jeito, bota uma criação dessa raça no sobradinho e vou vender para o estrangeiro. Coronel? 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 Major Badé está lá fora pedindo licença de trafegagem. Mande subir o homem. Licença, coronel. Já convidei. Mas o major é um cismático, recoberto de orgulho. Diz que não aprecia ninguém tomar confiança dele. Pois fique sabendo que com 2 berros bota esse major fora de cela em posição de ordenança. Diga a ele que tem poder pra tanto. É só querer. Em boa ponderação, o caos não perde tais providências. Senão o major é aliado na guerra contra o lobisomem. Tem razão. Vamos lá ver o soberbo. Boa tarde. Como vai, major? Meu Ponciano, faz 3 meses que eu ando atrás de um lobisomem que assombra minhas terras. E ontem encontrei raça da fera pras bandas do sobradinho. É fato, seu major. Ainda ontem eu topei com ele. E só não estuporei o danoso porque é sabido que lobisomem sucumbe apenas mente a poder de uma bala de prata da qual eu me encontrava desmuniciado. Lobisomem não é pra qualquer um. Já que o senhor não teve a competência de cuidar o bicho, eu venho requerer licença pra caçar o lobisomem aqui nas suas terras. Digo que, sem desdouro a minha patente, o senhor está autorizado. Bom, mas nesse caso, então, o coronel Ponciano solicita doravante licença especial e recíproca pra caçar o monstro, caso ele apareça nas terras do major. Retribuo na minha moeda, licença está concedida. Mas eu digo e provo que eu não preciso de ajutório. Uhum. Eu confio mais nessa peça de corda do que em gente de pasto, ou mesmo tropa de linha. Bom, sabe então, major, que o coronel gosta de caça, de porte. Coisa pouca ele rejeita. Bom, sendo assim, então o senhor está designado agora mesmo para tomar parte na derrota do mal-assombrado. Ô, senhor Antão Pereira! Mas sei lá, aquele cavalinho azeitonado. Aquele das canelas finas, que corre mais que o vento de agosto. Anda rápido, Antão! Oh, o patrão vai sair em missão de guerra. Fecha tudo. Fecha, fecha tudo. Que lá vai o coronel do Sobradinho com caixa de capeta. Livre de freio no adentrado mato, a arrogância do Major Badejo ganhou barriga. Agora fique da banda esquerda, seu Ponciano. É para embaraçar o retiro da carabina. É tiro de ajuste. Eu digo e provo que eu não barganho minha pontaria por muita mira de menino novo. Nunca que se deve ficar a favor do vento.
que é o mesmo que assinar a sentença de morte. Fique sabendo que em guerra de lobisomem, o vento vale tanto quanto calibre de arma mais valente. Vamos arrodear por aqui. Toda noite tiramos sentinela. Na mira da espingarda passou tudo que o mato tinha de escondido. De da tua brea! Só o lobisomem não dava sinal de vida. Nem ia dar mais, porque já tinha amanhecido. Próxima lua cheia já vem com agosto entrando. Eu digo e provo. E desse mês o penitente não escapa. Ano passado, durante essa mesma época, teve a encantação danada de feia. E qual era a marca da visagem? Era de cemitério ou de campo aberto? Era de tipo mistura. Há no mundo entre 10 e 20 qualidades de mal-assombrado. Eu digo e provo, que eu sou sujeito muito especial nesses assuntos. Então vai saber apreciar essa minha caçada. Já tinha dado busca completa e nada. Andava em tempo de desistir, quando deu entrada em meu ouvido um ronco baixo. Assim mesmo, nesse formato de um trovão mais longe. Apeei do cavalo de modo a enfrentar o bicho na mesma altura. Foi minha botina rangendo no areal e, na distância pouca de um bafo, cresceu em quatro patas um monstro de tamanho avantajado que berrou suas ignorâncias no berrentão de minha nuca! Notícia do major não tive até a presente data. Quando dei por mim, vi minha pessoa em lugar subalterno, na segurança de uma grota onde fui ancorar minha barba. A soberbona no beiral do brejo farejava terras e mar. Foi quando vi sair do atrás de um panelão de formiga aquele tiro sem pai. Ai, meu Deus! Chega a estar me dando uma vontade de mijar. Afasta-se, compadre! Cosme-se, cuida que onça é gato de borralho! Pra lidar com onça pintada, o sujeito tem que ter muito tirocínio de armas! Pronto, seu Quintanilha! Essa não minha mais! Eu estava caçando papo capim quando topei com ela. Vale-me Deus! Quando a bicha apareceu, eu quase vi água. Só de sentir a catinga da monstrona. A Valença foi o coronel que estava de tocaia. Com a ajuda de Nossa Senhora da Assunção, que me protege. Uma pintada de 12 braços que deitava fogo pela goela. Que fogo de nada, seu Juquinha. Tenha respeito. Onde já se viu onça de lamparina no galo? Quase. Nas adjacências disso. Atenção, coronel. Ficou comigo a fama e a escama de ter dado exterminação à pintada. Ao querer me incriminar, o que esse homem vem fazendo até agora é uma confissão de culpa completa. Segundo ele mesmo diz, depois de anos de serviços prestados, foi demitido da fazenda porque uns matutos supersticiosos levantaram sobre mim a suspeita ridícula de ser um lobisomem que assombrava os pastos. Em seguimento de que ele mesmo se contradiz, declarando que era uma onça e não mais o dito lobisomem, que vinha atemorizando o povo e atacando o gado. A verdade é que, por causa da onça, desistiram de enxergar o lobisomem. Do mesmo modo, um médico, diagnosticando uma doença no paciente, dá o exame por encerrado, sem saber que existe uma doença mais grave, mascarada ali por baixo. O lobisomem se escondeu atrás da onça e me deixou desprevenido para suas futuras maldades. Labutei mais muitos anos no Sobradinho, trazendo grandes progressos para a fazenda. Todo
Fim de mês, eu confiava nova remessa de pecúnia, advinda dos lucros da propriedade, a cargo do meu amigo Nonô Padilha, gerente-geral do Banco da Província. É pelo andar da carruagem, o coronel vai terminar, é dono de fábrica. Quem sou eu, seu Padilha? Um coronel da roça. O senhor é que tem sorte, é rei em seu país. Rico e solteiro, já deve ter perdido a conta dos jarros de saia que lustraram os paus da sua cama. Coisa nenhuma, seu compadre. O sobradinho enferruja a libertinagem de qualquer um. Eu conheço bem o coronel. Em vista da barba graúda e do falar grosso, por fora tem figura recatosa. Mas no forro de dentro é um desencaminhador de moça. Verdade que tem em casa uma canastra só com as ligas e demais apetrechos que as damas, na pressa da retirada, esqueciam nos cantos. Mas foi-se o tempo. Estou ficando velho. O senhor ainda é um menino. Devia se casar e encher o sobradinho de couro e choro de menino novo. Perdi minha chance. Não fosse o natural farrista de minha parte, a prima Esmeraldina era hoje a rainha do sobradinho. Paciência, homem, paciência. Mulher e bolacha em todo canto se acha. Amor primeiro, não tem companheiro, seu Nonô. O senhor possui um belo patrimônio em terras e dinheiro. Devia plantar descendência, dar continuidade ao nome, formar herdeiros para a fazenda. É preceito de quem é chefe. É dos regulamentos do exército. Quem já esteve no céu não se contenta com purgatório. O senhor só carece de uma bolsa de colchão fornido capaz de aguentar o repuxo e bacia larga para a criação de muitos meninos. Sou bicho do mato, meu amigo. Não estou para manobras de galanteios e namoricos. Mas nem precisa. Em virtude da esmerada instrução do coronel e sua sabedoria no trato galante, o senhor é peça cobiçada por todos os rabos de saia num derredor de 100 léguas deste assoalho. Eu vou pensar. Coronel, o senhor devia conhecer a filha do doutor Serapião Arruda. A dona Bebé tem cada compartimento, cada repartição, de endoidar até desembargador jubilado. Mas é donzela de primeira mão? Aparelhada de todos os comprovantes. E ainda passou uma enfiada de anos em estudo na Europa, pelo que leva todas as vantagens numa palestra de sala e saleta. É, estudo no estrangeiro não é brincadeira, não. Puxa pela ilustração. O doutor Serapião é doido por uma briga de galo. O senhor pode estabelecer uma rinha no sobradinho e convidar pai e filha para conhecer a fazenda. Se me der licença, eu fico incumbido de aplainar as dificuldades. Seu Juca, o senhor está comissionado de me arranjar um galo de briga. Ah, seu Antão Pereira tem a melhor criação das redondezas. É o inverso que desejo. Eu quero é agradar o doutor Serapião e não tem nada que ele aprecie mais do que ganhar numa briga de galo. Arrume o pior galo de briga que tem pra levar a surra de encomenda do galo do doutor. Tá aqui o frango, coronel. Pronto pra apanhar. Tem certeza? Ah, é, da raça dos melados. Sem força no espurão, sem ânimo pra briga. Ah, bem dizer, não vale o milho que come. O galinho dava todo sinal de que tinha se afeiçoado à minha pessoa. Deu pra me seguir em formato de cachorro, metido como ele só. O coronel não era homem de abrir uma gazeta de imprensa que o mestiço não quisesse especular. Sua pessoinha quer estar a par das novidades da política? Com 2 meses de milho, o frango ganhou plumagem, pegou outra figuração e de tal modo reforçou que eu lhe falava trocista. Veja lá, hein, vermelhinho. Não vá vosmecê judiar do galo do doutor que ele esconde a filha. Cuida que eu tenho uma cama vazia pra encher. Já comprei até as alianças. Então, coronel, está do seu agrado. É roupa demais, seu compadre. O libertino que for trabalhar a dama assim, tão vestida e revestida,
Vai perder meia hora só no descascamento. Esquece a roupa, coronel. E observe os belos recheios que ela apresenta, tanto nas partes nobres quanto no andar de baixo. Veja, veja, veja os comprovantes da retaguarda, seu colega. Um alisador de cadeira fornido de grandes partes. E a perfeição dos apetrechos superiores. É instrumental de muita ostentação. Ah, apresento-lhes o coronel Ponciano de Azeredo Furtado. Doutor Serapião, aceite meus pobres préstimos. Esta é Bebê, minha filha recém-chegada de Paris. Enchanté. É uma honra beijar uma mão que passou uma temporada no estrangeiro. Olá, mas trata-se de um Dom Juan dos Pastos? Apesar de morar nesse fim de mundo, vejo que o senhor está a par das regras de etiqueta, ó. Quando quero, minha senhora, nenhum galante da cidade pode comigo em mesura e vassalagem. Je vois bien. O senhor não faria feio na roda mais elegante da Rive Droite. A senhora deseja algo para aplacar a sede? Un champagne, s'il vous plaît. Pardon, às vezes me confundo e penso que ainda estou em Paris. Sendo mal, não mais que semana passada, eu ainda estava no Champs-Élysées conversando com Santos Dumont. Um refresco? Uma água de moringa? A água é filtrada? Não carece. É água de nascente. Não, merci. Morro de medo de doenças tropicais. Mas o que é isso? Ah, é apenas mente uma perereca. É muito popular nessa região. Ah, que nojo! Tem mais desses bichos aqui na fazenda? Por aqui, minha senhora, que eu vou lhe apresentar os mosquitos. Ah, bom. Mas, coronel, a sua casa está bastante demodê. O senhor precisa fazer uma decoração Art Nouveau, colocar uma mobília Belle Époque. Não sou dessas teteias, dona Bebê. Prefiro sentar minha bunda em cadeira nacional. Coronel, o senhor é tão pitoresco. Este é o meu polaco. Venha, Machadinho, venha. Vamos conhecer o coronel. Sim, senhor, hein? É um galão e tanto de quebrar balança. É. Só come alpiste, milho escolhido e osso ralado. É. Veja, veja o calibre. Veja a navalha do esporão. Tem um cacuete que ninguém tira. Aprecia vazar o olho do inimigo. É a parte que ele bate com mais sustância. Duvido que esse bichinho seja capaz de uma malvadeza dessas, coronel. Não é, Machadinho, que você é bonzinho, vai ficar quietinho, sem fazer mal a ninguém? Bebê, bebê. Assim você acaba avacalhando o meu galo. Então, coronel, a peça já está domada. Já vai entrar nos tônicos e revigorativos. O senhor acha que podemos sustar a luta? Estou quase arrependido de entregar meu galo à sanha assassina do galo do doutor. O senhor endoidou? Trocar uma esposa como Dona Bebê por um galo de rinha? Seu Padilha! Ah. O senhor está apartado para ser o juiz da peleja. Com muito gosto, doutor. Eu prometo dispensar todos os meus esforços pela correção e altivez do certame. A rinha estava invadida pela camperada do Sobradinho e de redor. Padilha, na jurisprudência da briga, encheu-se das maiores importâncias. Senhores, o espaço terrestre ou aéreo da rinha é reservado aos contendores e não deve ser invadido pela assistência. Quem quiser dirigir-se ao juiz, fale de longe, em distância regulamentar. Os galos! Os galos! Conheço os nossos convidados, Vermelhinha. Oh, mas é tão mimoso. Tem o jeitinho do coronel. O seu galo não tem porte para enfrentar um trem de briga com o meu polaco, coronel. Ainda está na hora do senhor desmanchar o compromisso, coronel. As aparências de engano. O Vermelhinho tem um tiro de pé que nem boi aguenta. Sou galista desde menino. Conheço essa raça no ovo.
caso uma boiada contra dois carneiros, como esse galo não passa do segundo refresco. Pois eu dobro a aposta, que ando tal qualmente, senhor, em maré de aquisição de gado. Mas que cobra que mordeu, coronel. O vermelhinho é galo perdedor, pinica no primeiro pau. O senhor veio aqui pra ganhar a filha, não pra perder o dinheiro. Ao criadão, seu Juquinha. Desaforado, seu padrinho. Pense em dona Bebé, homem. Não convém perder aquelas fodidas prendas por uma desimportância de rixa de galos. Os galos! Os galos! A guerra já começou perdida. O vermelhinho levou o primeiro pau pela crista e logo atrás veio o segundo e numa enfiada de cordão de maracujá, o terceiro e o quarto. Depois, pegado no desaviso, Vermelhinho levou outro coice ferino e foi jogado no encosto da rinha. Ué, mas isso aí é galo ou é galinha? No picadeiro, o polaco fazia e desfazia do meu galo. O bico parecia mais uma foice. Um cachorro danado não ganhava dele raiva e vingança. Coitada da minha prenda, trocava pernas assim aguentar o peso nem do vento. É peru de festa curtido de cachaça. Nessa altura, o vermelhinho já andava meio aluado das ideias. Navegava sem leme, cai não cai. Vamos ao primeiro refresco. Vamos ao primeiro refresco. 2 minutos regulamentares. Ah, isso é uma judiação. Só mesmo numa terra de bárbaros como a nossa, o governo devia ver isso. O que o governo devia ver era a bandalheira na política. Gente assumindo a repartição de impostos e enricando da noite pro dia. Encontrei o vermelhinho na lavagem. Mirou o dono com os olhos tristentos de adeus vou embora, sem entender que eu não podia dispensá-lo, pois me encontrava amarrado a compromisso de casamento. Foi quando recebi a carta salvadora. Era peça de lindo acabamento. Papel fino, letra miúda que corria de lacraia de uma a outra borda do papel. Bom, pelo visto e pelo cheiro, não deve ser coisa ruim, não é? Ao invés disso, seu Juca, é a melhor do mundo. A prima Esmeraldina manda avisar que chega no trem de amanhã. Desde certo quis voltar pro meu lado, que é o lugar dela. E dessa vez ele vai estar desempatado. Dou por acabado meu compromisso com dona Bebé e já posso sustar essa briga que eu tô em tempo de verter lágrima no peito do meu galinho. Aposto mais 20 contos de réis que o galo do coronel abre o bico no próximo tiro de pé. Ou até antes disso. Pois eu dobro o compromisso da posse e dou lambuja. Mas não faça um despropósito desse, coronel. O senhor já não ia suspender a peleja? Ninguém desabona meu primo militar, seu Juca. Ninguém. Eu quero ter um particular com essa mimosa. A dona Bebê não está mais no meu planejamento, vermelhinho. Pode deixar de deferência e largar o pau com fé e peçonha no peitoril do colar. O vermelhinho tinha entendido minhas ponderações e, desembaraçado de meu compromisso com dona Bebê, pulou nos esporões. Você não vira a volta jamais vista em nação de rinha. Ô, seu doutor, essa briga começa ou não começa? O polaco, pegado desprevenido, subiu e desceu fora da rinha. Vai, meu menino, se apega no papo, que eu sei quando eu viro que essa raça aí é fogo de palha começo só. Na poeira dele, como um corisco, correu meu galo em guerra de exterminação. Na finalmência de que disparou a queima-roupa, o seu coice e varejou o galo do doutor em distância de 5 braças fora do terreiro. Todo desmunhecado, bico aberto, ofendido em parte mortal. Parabéns, coronel. Seu galo é tão valente quanto o dono. Vamos embora, Bebê. Tomei um tojo de galo. Vou criar canário de briga. Vamos embora. Vermelhinho, vosmecê acaba fechando tudo que é rinha dessa nação. Viva Vermelhinho! Viva! Metam água e sabão no assoalhado. Amanhã quero tudo limpo, branquinho de cal, como pano de altar. Agora sim essas alianças vão pra dona legítima.
Dessa vez, arrumo logo o compromisso de papel passado e anel no dedo com a prima Esmeraldina. Sou capaz de jogar no mundo mais de 10 azeredinhos furtados. Mais de 10! Seu Juquinha, arremate toda a praça de sabonete que Salina Gibe trouxe da cidade. Quero água de cabelo da mais cara. Mercadoria de aromanas estância. Senhor Antão Pereira. Coronel. Ainda lembra de mim, prima? Prima Esmeraldina, a sua formosura só ganhou lustro com o passar dos anos. Muito desvanecida. O primo também ficou muito bem de barba. Saiba, prima, que duas coisas de principal um homem deve ter. Barba escorrida e voz grossa. O primo tem os dois. E a prima tem todos os principais e acessórios para fazer um homem feliz. Conseguintemente, eu gostaria. Mas olhe só quem está aí. Então, o senhor não é Pernambuco Nogueira? Que foi criado com tal coronel Ponciano, um ingrato, que nunca respondeu suas cartas. O senhor se engana. Eu sou um devedor das bondades do coronel e estou aqui aguardando as ordens dele. Que contentamento, Nogueira. Fica o abraço. Sim, senhor. Como vais de coronel que eu não vejo pra trás mente de 15 anos, hein? Feliz com sua volta, homem. Hoje é dia de marcar no calendário. Prima Esmeraldina, veja quem está aqui. Parece até que esse trem veio do passado trazendo de volta pessoas de meu apreço. Ah, meus amigos. Consegui reunir minha família de novo. Família que agora se encontra ainda mais unida. Desde que Esmeraldina e eu nos casamos. Além de agregado de sua família, coronel. Agora tenho a honra de participar dela por afinidade. Sorri amarelo com a feição estampada de quem mordeu pimenta pensando que era pitanga. Ainda não atinava que a prima Esmeraldina tinha sucumbido ao feitiço do lobisomem. E por isso não me arrojei em sua defesa. Peço a indulgência dos senhores para esse homem. Ele sofreu uma grande decepção amorosa e terminou acreditando nessa história de lobisomem apenas para justificar o seu amor próprio ferido. A bem da verdade, digo que tive grande trabalheira para meter em seus negros covis os serpentões que assobiavam no meu peito. Bem ponderado, bem aquilatado, o casamento da prima Esmeraldina denegria a minha patente. Quem ia pensar, seu Juquinha, que já via Dona Esmeraldina como pertence do sobradinho e até o pano da padrinhagem já tinha mandado cortar? O quarto visita foi todo ensabonetado para a senhora. O senhor continuou do mesmo jeito, que o coronel sempre acreditou que o senhor ainda voltava. Nogueira vai ficar melhor no quarto das visitas. Mas... patrão, patrão. Dona Esmeraldina. Juca! Pra quem sabe ler, um pingo é letra. O senhor não perde tempo, hein? Já vai carregar a prima pro quarto. Olha o respeito. Dona Esmeraldina é uma mulher casada. Meus parabéns, patrão. Casada com Nogueira. Oh, meus pêsames, coronel. Ora, seu Juca, um sujeito como eu não é mesmo pra amarrar suas liberdades em rabo de saia. Quero lá viver mijada de criança. Que saudade do sobradinho. Desde novinha que eu não vinha mais aqui. Dona Esmeraldina está caçoando. Fala desse jeito, mas vai findar morando na cidade. Porque não tem outro jeito. Por mim, eu largava tudo e vinha viver no mato. Pasto é terra de gente safada. A senhora é moça instruída. O primo está tão cerimonioso, esqueceu da nossa amizade? A senhora que parece que esqueceu. O que foi que eu fiz? Casou-se. E nem para me mandar um convite. A verdade é que o primo era a última pessoa que eu queria ver no dia do meu casamento. Acaso sou algum lazarento? Algum herege corrido de bula de bispo? Já se esqueceu a desfeita que me fez naquela época? Eu nunca quis lhe causar aquele desgosto. Aquilo foram meninices, coisas de só menos importância. Eu também era uma menina, por isso eu fiquei louca, mordida de ciúme. A senhora ainda guarda raiva de mim?
É o avesso disso. Tive foi que fugir para me esquecer. E eu me quedei aqui só me lembrando da senhora. Ah, primo, se eu pudesse voltar o tempo. Mas o que está feito, está feito. Pois saiba, prima, que não existe feito que não possa ser desfeito e refeito de conforme com o nosso querido. Nogueira me ajudou muito quando eu estava sofrendo por sua causa. Não é justo abandoná-lo logo agora que está passando por dificuldades. Mas o que houve com ele? Foi montar negócio de atacados e o sócio largou nos ombros dele prejuízo na vizinhança de 20 contos de réis. Não foi culpa dele, coitado. Mas está arruinado, cheio de dívidas. Eu já não como, coronel. Já não durmo direito. Só penso nas responsabilidades. Mas eu não devia estar lhe falando essas coisas. Pelo amor de Deus, não diga a ele que eu lhe contei. Não, não, não. Eu não posso aceitar, coronel. Não está direito, primo, arcar com o prejuízo dos outros. Dinheiro vadio, meus amigos. De que não vou carecer de pronto. Se o coronel quer me ajudar, então aceite que eu gerencie para o senhor uma casa comissionária de compra e venda de café. Sou um homem de passo, Nogueira. Sem preparo no comércio. Preparo não me falta. Estive entranhado no mercado de café desde que saí daqui. E só preciso de algum capital para uma primeira compra. Na ordem de quanto? Quando muito, 200 contos de réis. É salgado. Não é pras minhas posses. É louco certo, coronel. Não insista, Nogueira. Não vê que o coronel não dispõe desse capital? Dinheiro não é problema, dona Esmeraldina. Tenho crédito na praça. Levanto qualquer quantia com o fio da minha barba. É, não consinto. Vai findar que nem Nogueira, ludibriado pelos agiotas. A prima não me conhece. Sou de muita artimanha e recursos no concernente à matéria dos negócios. Sim, senhor. O coronel vai acabar exportando café para Paris. Eu vou pensar. Só tem um problema. Para acertar o papelório da firma, o coronel vai ter que nos acompanhar, a mim e a Esmeraldina, por uns tempos até a cidade. Já dei por pensado. Amanhã vamos ao banco da província levantar empréstimo com o seu Padilha. O coronel é dos meus? É? Arrojado para os negócios. Eu fico muito agradecida, primo. Mas nunca mais vou lhe relatar segredo nenhum. Foi o primeiro e o último. Desafata! Calma, capitãozinho! Dê destino! Cuidado, seu Juca, bichinho. Estimação do coronel. Quem pegou birra pelo doutor foi o Vermelhinho. Ele já atinava para a concordância entre Nogueira e o lobisomem e resolveu tomar em ombro a defesa do Sobradinho. Se eu tivesse seguido os conselhos do meu galo, hoje o lobisomem era bicho liquidado. No lugar disso, o que fiz foi abrigar o encapetado em minha casa. Esse homem é doido. Tem macaquinhos no sótão. A verdade é que ele me deve mais de 900 contos de réis e eu posso provar. Através dessa hipoteca e dessas provisórias do Banco da Província resgatadas por mim. Sem querer avantajar a minha sabedoria em lidar com a raça dos lobisomens, quero dizer que conheço um de longe, só pelo porte de ficar em pé. Esse tipo de encantação é raça ardilosa, armadilhenta. Até agora eu contei somente a metade mais amena da história dele. Daqui pra frente é que verão o lobisomem destampar sobre mim o seu samburá de maldades. Sim, senhor. O coronel tem faro. Nesse andar acaba dono da maior casa comissionária de café do Brasil. Eu só devo obtemperar que café começa manhoso, né? Tem mais volta do que carretel. Eu mesmo já vi naufragar mais de 5 firmas só nessa praça. Desconjuro, seu Padilha. Mangalou 3 vezes. Aqui na cidade, Nogueira, pode contar com a serventia de seu Padilha. O Banco da Província, que eu represento, está à sua inteira disposição. Nogueira é da família. Pode fornecer o ajutório necessário. Nem carece da minha consultoria. Saberei retribuir a confiança. O senhor não vai se arrepender. As tarefas da firma prenderam meus passos e terminei tomando gosto pelas vadiagens da cidade. Lancei ferros no Hotel dos Estrangeiros, casa de luxo,
uma exorbitância de fazer orgulho, toda de veludinhos e berloques nos cortinados. Sim, senhor, coisa de lorde, moradia de doutor. Com esse novo viver, tive de apurar os modos. A prima escolheu os tecidos e mandei cortar uns ternos no mestre da praça do mercado. Terno claro, condiz muito bem com a pessoa do coronel. O coronel do Sobradinho andava todo embonecrado. Roupa saída da tesoura, botina de primeira sola, cheirando a inauguração. E todo sábado à noitinha, chovesse ou ventasse, eu dava entrada no chalé dos Nogueiras para jantar na intimidade da prima Esmeraldina. Mas das vezes eu perdi as rédeas da conversa e exagerava uma verdade ou outra. Conte novamente o caso da onça, primo. Ah, isso foi logo que tive o recebimento da minha patente de coronel. O zuzuzu do povo dos currais dava notícia de uma onça sem tamanho e sem cautela. Quiseram organizar um batalhão de caça, mas eu preferi partir de sozinho para o combate com a fera. Eu careço mijão da minha rabeira. Onça não é pra qualquer um. Não é gato do mato ou tatu que a gente flutua com a vara curta. Nem bem uma légua derrotada eu dei de cara com aquele pedação de onça. Era vivente de grande porte. A cauda media pra lá de uma surucucu dos graúdos depois do que vinha o gatão. Uma peça soberba com fogo de raiva no olho. Se não sou expedito de cielo e não sei domar uma rédea, dava com meus 2 metros de coronel no chão. Entre essa exorbitância do mato e eu não existia mais ninguém. Mirei a carabina e preguei o tiro firme bem no central da testa da pintada, de modo a não danificar a pele. Quando o coronel vai caçar outra onça dessa, careço de uma pele pra tapete. Onça é serviço das rotinas que nem abre mais o apetite do meu gatilho. Depois que passei a frequentar o coronel, não vejo graça em mais ninguém. Sei lá, perdi a paciência. E nesse bem bom, fui espichando o prazo de volta ao Sobradinho. Eu? Caso de curral, seu Juquinha tinha de vir resolver no hotel dos estrangeiros. E a filha do senhorzinho Manco, sendo moça donzela, perdeu seus protocolos na lábia de moço casado. Perdeu? Está perdido, que esse negócio de donzelismo é como bananeira, só tá uma vez. Mas por isso mesmo, o senhorzinho aguarda uma deliberação do coronel. Sem o quê? Ele disse que corta o mal do moço pela raiz. Eu agora ando metido em altas transações de comércio. Não tem cabimento mais perder tempo em terra de boi. Mas com licença, parecia. O senhor devia visitar o Sobradinho com o propósito de calar as invencionistas dessa gentinha dos currais. E quais são elas, seu Juca? Eles andam fazendo deboche de sua mania de galante, coronel. É, o que mais esse povo pregou nos trem, no comércio de Santa Cruz do Centro, é. Que inventismo é esse, seu Quintanilha? Diga de novo, bem rente dessa concha de orelha, seu Quintanilha. Eu sigo debochando aí do seu viver de carruagem, dos engomados, das botinas de lustre. Seus cavalos! Um lote de gambás não tem tanto budum quanto essa costa de vagabundos. O dinheiro é meu, eu faço o que quiser. Veja isso, eu até rasgo. Não. É coisa que não ligo. Eu rasgo, eu rasgo 100 e eu rasgo 1000. Eu rasgo! Na sustentação dessas grandezas, tive que abrir as burras do banco da província, raspar meus guardados em dinheiro. Salve, coronel! O amigo tá viçoso, todo corado. Venha de lá a receita, venha de lá o remédio. Curo meu sofrimento em perna de moça, seu Padilha. Corre por aí que o coronel não sai de um certo chalé na Rua dos Prades. A prima Esmeraldina é peça domada pela minha lábia. E o coronel já anda nas serventias, já inaugurou os paus da cama. A bem da verdade, ainda estou nos introdutórios, em ofício de amaciar o coração da moça. Não existe outro igual ao coronel para trabalhar as partes fracas das damas.
Sugo mais que bezerro novo, seu Padilha. Sei chorar nesses murunduns mais que criança nova, seu compadre. Mulherista como Ponciano, nem no estrangeiro tem igual. Coronel, que exagero. Fico até encabulada. Meu avô presenteou minha avó na noite de núpcias com este colar. E o mesmo fez meu pai quando se casou com minha mãe. Eu é que não fui tão sortista de me casar com a prima para poder lhe ofertar essa joia pela mesma ocasião. Não toque nessa ferida, primo. Não relembre o meu dilema. Parabéns pelo seu natalício e desculpe a desimportância da prima. Fico muito desvanecida, mas eu não posso aceitar um presente dessa natureza. De certeza vão moldar sobre a pureza de nossas relações. Não tenha cuidado. Quebre o chifre de quem desabonar o seu viver civil ou o meu proceder militar. Mesmo assim, não fica bem para meu marido. Ia ser uma desfeita com Nogueira só de usar um colar que ele nem sonha em ter dinheiro para comprar. É uma pena. Fazia muito gosto em ter uma lembrança do primo. Nogueira? Que exagero, ficou até encabulada. Coronel, me ajudou a escolher. Parabéns pelo seu natalício. E desculpe a desimportância da prima. Ora, coronel, não precisava. O primo já tem tido bondades demais comigo e com Nogueira. Primo, você é de morte? Quando quer alguma coisa, não há aquele tiro da cabeça? É uma joia da família e a prima faz parte dela. E para manter a tradição, só vou usá-la numa ocasião especial. Especial para nós dois. O coronel precisa botar rédeas curtas nos investimentos. A firma não pode ficar nas rotinas, tem de crescer. O senhor já está devendo para mais de 200 contos de réis. Olha aqui, ó. No comércio, quanto mais dívida se tem, mais crédito se consegue. Peça novos prazos de pagamento, seu Padilha. Eu já pedi, mas a diretoria do banco anda pressionando para apertar o parafuso da cobrança. É uma comandita de invejosos, seu Ponciano. O que eles querem é solapar os progressos de sua firma. A rua do comércio é que anda patetada com tanta compra de café, sem pé nem cabeça, efetuada pelo senhor. Eu tenho informação segura que o café vai subir, coronel. Espere mais uma semana e nós vamos sacudir pela orelha a rotina do comércio atacadista. Os preços estão despencando, seu compadre. O amigo deve torrajar o estocado a preço de queima, mesmo no prejuízo, mesmo pela metade. É, o que eu não posso é dever o que eu não tenho. Bem, coronel, vejo que suas dúvidas se estendem à minha capacidade de gerir seus negócios. Eu não quero atrapalhar ninguém e vou dar um tempo para o senhor pensar se ainda me quer à frente de sua firma. Ô, Nogueira! Então, coronel, calma, seu Padilha. Isso é assunto de família mais emaranhado do que nem de mafagafes. Dia seguinte, como sobrecarga dos prejuízos, chegou do pasto notícia de um pé d'água caído de surpresa que inundou córregos e alagados. Ah, o rombo d'água não cabe no prejuízo de 100 conto. Sem falar nas cabeças de gado, perdida, nos pau de mourão, tombado. Eu vou procurar seu Padilha e solicitar que ele abra mais uma vez as comportas da especulação. Cadê seu Padilha? Padilha foi chamado à capital prestar contas à matriz. E quem responde nas ausências dele pelo governo do estabelecimento? Seabra, às suas ordens. Com quem tenho a honra de falar? Coronel Ponciano de Azereiro Furtado. Vim requerer um empréstimo de 150 contos. O senhor já deve ao banco 260 contos de réis. Fora uns papagaios estourados há vários meses e que levam a sua garantia. Não posso fazer nada. São ordens de cima. Já carreguei muito lucro para esse banco. Opero na mão de seu Padilha desde que montei negócio. Seu Padilha é sujeito de coração largo, que não sabe dizer não a ninguém, sendo responsável pelos desmandos em que navega essa filial. Mas os capitalistas da matriz não podem afrouxar as rédeas. Banco é casa de lucro, não sociedade de favoritismo. Um mocinho que é tão falante
Vai calar a boca agora, pegar uma caneta e botar em letra escorrida toda a minha obtemperação aos usurários da capital. Imediatamente. Imediatamente. Escreva que retorno hoje às minhas propriedades, de onde pretendo tirar o lucro para saldar as minhas dívidas. Pondere que ando em dificuldade passageira, mas rico de terra. Para esse tampete de usura. Vai escrevendo aí. Vindo que pretendo até comprar esse que é o pão. Vai escrevendo aí. Vim porque soube das dificuldades da firma. Ora, prima, eu não caí. Só tropecei. Não precisa dizer mais nada. O que é meu é do primo. Eu estava guardando esse colar para usar numa oportunidade mais feliz. Mas agora quero que ele sirva para lhe ajudar nas dívidas. Não consinto. Isto é prenda de amizade. Os negócios são à parte. Vão se os anéis ficam os dedos. E o sentimento que essa joia representa nunca vai se perder. Não carece. Não é sangria desatada. Vou botar ordem na herança, meter em dia as tarefas do curral. Oh, o senhor está de partida? O olho do dono é que engorda o gado. O primo apanha estima da gente e depois some. Nunca cuidei que tivesse tanta estima pelo coronel. Eu vou viver triste longe do primo. A sua volta ao Sobradinho vem desencravar um bem-querer dos dias das nossas brincadeiras de escondido. Dos meus verdes anos de menina. Venha comigo, prima. A senhora mata a saudade e descansa no mato. É o que eu mais desejo, coronel. Mas para isso, vosmecê deve vir comigo falar com o Nogueira. Sim, senhor. Tomou chá de sumiço? É? De certo, aquele almofadinha do banco continua lingendo os ouvidos com besteiragens. Ah, falta de tempo, Nogueira. Eu ando cheio das responsabilidades com Sobradinho. O primo veio me fazer convite de passar uns dias na fazenda. E as obrigações da firma? Hã? Não posso ficar esperando a vida inteira. Bom, os negócios são para os homens. Eu vou cuidar da arrumação das malas. Farejei um grande negócio. Um tal Lobão Siqueira, dono de terras em Juiz de Fora, está todo encalacrado, rodeado em dívidas. Sem outra saída, vende todo o fabrico de uma safra de café a preço de enforcado. Infelizmente, fechou-se a rosca dos créditos que eu tinha no Banco da Província. No lugar do seu Padilha, entrou um tal de Seabra, um sujeito capaz até de tirar a muleta de aleijado. Tenho informações de que o café vai subir. E estocando hoje, semana que vem, vale o dobro. O negócio é dos bons. Quero pegar compra pelo chifre. Mas de que jeito? Eu não tenho autorização do governo para fabricar dinheiro. Mas o senhor pode oferecer o Sobradinho como garantia do empréstimo. Você está propondo que eu vareje em fogo de poterra as terras do meu avô? É lucro gordo garantido. O senhor paga todas as dívidas e antes do fim do mês resgata a hipoteca. Você, por acaso, está desmontado a cachola, Nogueira, pra querer torrar no martelo as terras do coronel Ponciano de Azeredo Furtado? Vejo que não recuperei sua confiança. E negócio não se faz sem ela. Dinheiro sempre se arruma, mas confiança não se pede emprestado. Peço demissão da firma. Esmeraldina! Pode sustentar a arrumação das malas! Como, homem? Ninguém vai tirar o pai da forca! Nogueira, o que é que houve? Você não viaja mais. Nós não somos mais bem-vindos naquela casa. Só de ver os olhos molhados de Dona Esmeraldina, eu a molenguei. Despeguei jamegão na papelada e, com a hipoteca do Sobradinho, amparei novo empréstimo no Banco da Província. E assim concedi novas provisões pecuniárias ao lobisomem aqui presente. Tudo foi feito dentro da lei e da justiça. Não há apelação possível. Você é um monstro. E, como tal, encontra-se fora da lei. Ou melhor, abaixo dela. Nada do que faça pode produzir efeitos jurídicos. E mais do que isso, sua influência malévola retira da vítima, que no caso presente sou eu, o discernimento necessário
para responder pelos próprios atos. E observem, senhores, que se a malícia humana encontra incontáveis meios de obrar, o que se dirá da malícia sobre-humana que o encapetado utilizou sobre mim, fazendo negaciar meu coração e impossibilitando-me de liquidá-lo de vez naquela mesma hora? Em vez disso, agiu ao inverso. Limpei o impedimento entre as partes, no intento de alegrar a prima Esmeraldina. Sim, senhora, a prima tem bom gosto. É decoração de muito esmero. O que o Sobradinho carece é de ter permanente um toque feminino. E quem vai querer viver com um solteirão que nem eu, que vive enterrado aqui nos pastos como o chifre de boi ou morão de argil? Muita gente. Mas o caso é que o primo não dá atenção a bicho de saia. Trata tudo na ponta da botina. É verdade, é verdade. Pelo meu caráter militar, não sou dado a fazer sala, a embonecrar a minha pessoa. Isso é até malvadeza. Falta de piedade. Mas com a prima é diferente. Ela vem quando quiser. Pensei que nunca mais ele vê. Quase morri de tristeza quando o primo brigou com Nogueira. Mas já passou. Agora estamos juntos de novo. A noite vai ser só nossa. E, finalmente, eu vou poder usar o colar que Vosmecê me deu de presente. Seu Quintanilha! Jogue um molecote no polimento das botinas e dirija a lavagem de roupa! Preciso de farda engomada. Essa noite vou enfrentar a conferência de cerimônia. Com Nogueira na cidade, essa noite ia ser um chorar de cama sem governo, de se afindar com a madrugada no gogó dos galos. Tarefa de safadeza de grande monta. Nogueira? O que houve? O que houve é que o senhor tem um azar dos capetas. O café despencou numa queda de ninguém lembrar outra igual. Despencou? Como? Isso é da regra. É do jogo do perde e ganha. Mas você me asseverou que as ações iam subir. Não sou adivinho. E ninguém lhe obrigou a investir. Mas recuperamos alguma coisa? O senhor parece que está surdo. Não estou lhe dizendo que um vento de urubu varreu a Rua do Comércio e quebrou até negociante da capital. Mas e a hipoteca do Sobradinho? O banco pode protestar a qualquer hora. O prazo só vence amanhã, mas o senhor tem a preferência para resgatá-la. Quanto custa a hipoteca? 450 contos de réis. 450 contos? Tá reclamando de quê? Se uma pechincha, a fazenda vale 10 vezes isso. Perdeu, Tino! Tudo que eu tinha, você mesmo varejou no fogo do comércio. Veja como fala comigo, não sou seu moleque, Ponciano. Coronel Ponciano, eu não lhe dei autorização pra dizer meu nome, despido das regalias do posto militar. Coronel falido não é, coronel. Se você não espirra o cobre dentro do estipulado, a fazenda vai ser leiloada. Saia daqui, seu cachorro! Ponha-se pra fora da minha casa! Aproveite, enquanto a casa ainda é sua. Amanhã eu vou resgatar a hipoteca do Sobradinho e você que vai pro olho da rua. E onde é que um perrapato que nem você vai arranjar 450 contos de réis? Eu tenho os meus guardados, eu trabalho. Não vivo coçando os fundilhos como muita gente que eu conheço. Ladrão, canalha, sem vergonha, safadão dos meus direitos. Filho da égua, meu cascaço. Não sou de alterações, sou um homem do direito e das leis. O senhor vai se ver com a justiça. Pois meta a lei contra mim, seu vira-bosta! Ninguém pisa nos meus calos, nem monta nas minhas atrapalhações. Risada, me lembra de lobisomem.
Se encontra em aflição mortal, coronel. O senhor tem razão, Sr. Juca. Nogueira é um nome só. Calma, patrão. Calma, o senhor carece de descanso. A prima Esmeraldina. Eu tenho que salvar a prima Esmeraldina das garras do monstro. Hein? A prima Esmeraldina foi raptada pelo lobisomem. Mande vasculhar em torno, seu Juca. Quero tudo medido e vassourado. A prima tinha sumido sem deixar rastro. E na garupa desses desgostos, um derradeiro desgosto chegou. Coronel? O galo desapareceu. Quando foi isso? Só encontramos apenas a avulsa de rixa. O galinho morreu em luta de exterminação com o lobisomem. Num dia só, de cambulhada, eu havia perdido as três coisas que mais estimei nesse mundo. A prima Esmeraldina, a fazenda Sobradinho e o meu galo vermelhinho. Desse dia em diante, meu viver foi me postar na varanda toda noite de lua cheia e esperar pelo regresso de Nogueira em forma de lobisomem. Mandei todos os empregados embora. Ajuda nenhuma e de ninguém eu nem não queria. Apenas mente a minha que caberia vingar a raça dos Azeredo furtado. Eu sabia que no mais tardar da 49ª lua cheia, depois de percorrer 7 adros de igreja, 7 vilas acasteladas, 7 partidas do mundo, 7 outeiros e 7 encruzilhadas, ele apareceria de novo, querendo findar em minha pessoa sua missão de maldade. Como é mesmo que anda o tempo? Será sempre assim tão lento? Será que passa por dentro de nós? Será que eu sou o que ordena e o tempo que obedece? Ou será que o sol só desce quando o tempo eleva a luz, voz, o amor que é raio e centro, eternidade e momento, nosso solitário redentor? Único Senhor do tempo, amor. Ponte preço nessa geringonça, seu Padilha! Estou carecendo de espalhador de fumaça para espantar os mosquitos. Coronel Ponciano. Prazer em revê-lo. O prazer é meu, meus amigos. E dele não abro mão nem por todo o dinheiro do governo. Vamos entrando, seu Juquim. Não tem cachorro, seu Padilha. Tão galhardosas. Uma convocação do governo a mim encaminhada, nos termos da lei e nos conformes da justiça, estipulava o dia, a hora e o lugar aprazado para que eu travasse a batalha final com o lobisomem. Tem para mais de 4 anos que eu espero por esse dia. E para isso estou aqui, meus senhores, no dia e lugar marcado para este encontro derradeiro. A bem dizer, ele já se encontrava aprazado desde a hora em que nasci. Em vez de uma defesa, o que esse homem apresentou aqui foi um conto da carochinha. Sua vista é turbada por um ataque apoplético e ele acredita ter visto um monstro onde haviam somente sombras da noite. Um galo é trucidado por qualquer bicho do mato e ele atribui a sua morte a um lobisomem. Uma senhora casada foge ao seu assédio indecente e ele imputa esse sumiço a uma assombração
Mas, contrariamente ao que eu pensava, ele apenas se finge de maluco. Tá claro que inventou essa história de lobisomem para não me pagar a hipoteca da fazenda, que é o único fato objetivo em toda essa história. O testemunho derradeiro que vai dar acabamento a esse caso tem uma hora exata para acontecer. E foi para esperar por esse momento que eu tomei o tempo dos senhores com meu longo relato introdutório. E ainda não deu nenhuma prova de suas fabulações. É o que passo a fazer a partir de agora. Eu protesto e exijo que o julgamento seja lavrado imediatamente. Estamos aqui desde as 2 da tarde e essa sessão já dura quase 10 horas. Esse homem é lunático. Saireis até que me devolvas tudo que me roubaste! Vou de casa que apareça. Vou de casa. O coronel está de volta. Que penar é esse em tão tardias horas, seu Simeão? Perdi o caminho do sono. Tempo de sapo, Ponciano. De jacaré requerer agasalho. Acabei com o lobisomem, Ponciano. Estuporei danoso. O menino procedeu nos conformes. O menino tem tutano. Quando pensaram, vendo tanta desgraça em derredor, que eu era sujeito decaído, aí é que eu cresci. É na hora que o vento sopra de contra que se vê quem é um azeredo furtado. Mas agora a sorte vai virar. Vou levantar a fazenda novamente. Vou mandar vistoriar tudo isso por mestre de obras. Careço da casa embonecrada para plantar a família. É, só sabe, meu dono, das preferências do menino pelas mimosuras de Esmeraldina Azeredo. Vossa sabedoria parenta do fio do telégrafo? Ponciano. O encanto do lobisomem sobre as vontades da moça agora é findo. Procure por ela. Procure a moça, Ponciano. De Azeredo furtado em sua montaria de desencantar lobisomem. São Jorge e todos os demais santos do Reino dos Céus, abençoe meu menino. Sonha.
montes, montes por detrás de montes, longe e depois do longe. Uma desde pequeno sonho consigo. E toda noite de lua cheia eu amanhecia nesse luar. Nessas noites eu fujo do monstro e venho aqui para lhe esperar. Vosmecê agora está liberta, mas de seu amor serei cativo. Sem o amor do coronel eu não vivo. Dentro da água eu morro afogada e fora dela fico sem ar. Eu vivo morrendo de saudade. Um tanto da senhora, outro do mar. Pois venha pro mar morar comigo. Eu lhe darei meus tesouros, anéis de rubi, moedas de ouro. Lá o feitiço do lobisomem não alcança de chegar. Ponciano de Azeredo Furtado, neto de Simeão. Coronel por valentia e senhor de pasto por direito de herança. Matador de onça e senhor dos encantamentos da noite. Adentrou o mar salgado de mão atada nas formosuras de Dona Esmeraldina. Era como se eu nascesse naquela hora, livre de mágoas e malquerenças. Um clarão escorria de minha pessoa. Do fundo das águas vinha vindo um canto de boniteza nunca ouvido. Devia ser o canto da madrugada que subia.